Olá, bom dia! Hoje é dia de preparar aquele almoço especial da Sexta-feira Santa, né? Mas não tá fácil não, é. Na capital, o quilo do bacalhau subiu 15% em relação ao ano passado. Foi reaberta hoje a estação Capuava da linha 10 turquesa da CPTM, depois de 3 meses de reforma. O movimento nas rodovias nesse feriado de Páscoa vai pegar a estrada hoje? A gente mostra tudo ao vivo pra você. Tem também uma reportagem sobre o Festival Internacional de Circo de São Paulo. A gente trabalha no receptivo, aí já tem um contato com o público que cria uma expectativa, que cria uma relação e depois a gente está no picadeiro. Hoje estamos nos desvirtualizando. É um renascimento das artes, do encontro com o público, né? E ainda o que a Vila Maria vai levar para o carnaval este ano. A gente se vê ao meio-dia. Até lá! Daqui a pouquinho, no SP1, um homem morreu em um incêndio que atingiu uma favela em Ferraz de Vasconcelos. 4 casas foram atingidas no local conhecido como Boca do Sapo. Para quem ficou aqui na capital, tem esquema de vacinação nos postos de saúde. Hoje e amanhã, as AMAs UBSs integradas funcionam até às 7 horas da noite. Dá para se vacinar contra a Covid-19, gripe, sarampo e poliomielite. E um evento para ajudar no desenvolvimento de comunidades. A primeira edição do Expo Favela vai reunir investidores e empreendedores, com a promessa de muitas oportunidades de negócio. Tudo isso já já no SP1. Eu te espero, hein? Daqui a pouquinho, no SP1, Defensoria Pública pede que a Prefeitura seja multada por não identificar objetos apreendidos de moradores de rua nas operações de limpeza na região da Praça Princesa Isabel, no centro de São Paulo. O almoço da Sexta-feira Santa. O que você está preparando, hein? Olha, tem opções de peixe para driblar o preço do bacalhau, que subiu muito, cerca de 15% aqui na capital. O movimento nas estradas nesse feriado, para quem ainda vai viajar e pegar a estrada. A gente também fala da previsão do tempo para essa sexta-feira. É, tá um pouquinho mais frio, né? Começou hoje na capital a Expo Favela, um evento criado para mostrar a força que tem quem produz nesses territórios. O objetivo é fazer a ponte com possíveis investidores. A gente tem um encontro daqui a pouquinho. Eu te espero ao meio-dia. Até lá!